Um bicho estranha, louca preta da favela. Esse nome que tem, que está hoje nos meus documentos, não tem uma história, não consigo. Quando ela tá passando, todos riem da cara dela, mas... Quem deu a cara a tapa primeiramente foram as travestis. Se liga, macho. Presta muita atenção. Que tudo era proibido, né? O meu corpo era proibido, a sexualidade era proibida. Senta e observa a tua destruição. Mulher cis branca. Eu, mulher preta, mas ainda assim mulher. Um bicho estranha, louca preta da favela. A gente tá à margem da sociedade, né? Eu quanto mulher negra e você quanto mulher trans. Se liga, mas sou questionada, porque eu sou mulher transexual hétero e não cirurgiada. Que eu sou uma bicha louca preta favelada. Eu não sou cantora, porque eu estou agindo com o funk pra gerar movimento. O funk é a poesia da favela, o funk é a poesia da periferia. E que não é só o macho, a alfa, que vai falar como a gente tem que rebolar. A gente vai falar como a gente quer rebolar. Quem é hétero aqui?